Fala pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Vamos dar início a mais um dia de trabalho aí na Top Escape. Olha o que temos para hoje ali, ó. Corsa Classic 2003. Tinha um vazamento de combustível, a gente já resolveu, mas eu deixei para vocês aqui, ó, a dica de hoje aqui. Freio traseiro. Vou estar desmontando, o problema aqui é rolamentos de roda, tá? Vou higienizar o freio traseiro e colocar aí um parzinho de rolamento novo. Fica de olho no vídeo aí que eu vou dar uma dica top para vocês para solucionar esse problema aqui, né? Geralmente isso ocorre muito, o rolamento que aplica nesse carro aqui é o mesmo rolamento que vai em alguns modelos de alguns Volkswagen aí. E eu vou dar uma dica para vocês de qual peça vai ajudar vocês aí para resolver o problema desses carros aí, tá? Dica top, faz tempo que uso e me ajuda bastante. O tempo de vida útil é legal desses rolamentos que a gente aplica nesses carros, né? A marca é essencial nesse caso aí. E isso é bem bacana, tá? Leva um bom tempo aí, porque isso aqui estoura bastante, principalmente quando já tem desgaste na ponta de eixo, tá? Mas vai ajudar, vou mostrar pra vocês aí. É isso aí, ó. Bom dia, galera. Vamos dar início a mais um dia de trabalho aí, dentro da Top Escape. Pessoal, acabei de remover o tambor aqui, ó. E olha só como que tá, ó. Ainda existe um pouquinho de graxa, mas se você observar no rolamento aqui, ó, o rolamento tá seco, ó. Tá sequinho. É isso aqui que dá o barulho, ó, a falta de lubrificação, tá? O retentor ali atrás também vazou um pouco pelo retentor, ó. Dá pra ver pela sujeira, pelo pó que tem da pastilha, da lona, né? Pelo pó da lona ali vazou. Então acabou contaminando ali também, tá? Aqui eu já vi que pela calota também saiu. E dá pra ver abaixo dessa partezinha azul aqui, ó, que tem uma limalha, tá? Tem um pouquinho de limalha aí que foi resíduo que soltou dos rolamentos mesmo, dos roletes aqui, ó. Tá? Essa folguinha aqui é comum mesmo. Agora aqui no tambor tá aqui, ó, pouca graxa. Vou virar ele aqui. Aqui também bem seco, ó. Dá pra ver na lateral ali, tá até um pouquinho escuro. A falta de lubrificação mesmo foi o que ocorreu aqui. Mas a gente vai aplicar aí um produto top, tá? Uma graxa boa e um rolamento de primeira linha também. Pessoal, acabei de fazer aquela higienização bacana aqui. O sistema aqui, você pode ver ali atrás, ele está soltando a tinta do espelho, né? Chama espelho essa parte de trás. Está soltando a tinta, mas em si, tudo legal por aqui, tá? Acabei de fazer a higienização, passei um pouquinho de graxa aqui nos pontinhos aqui, tá? Para evitar o ruído, né? Essa graxa é essa graxa líquida aqui, ó. Tá? Cara 80, top. E aí vai prevenir ali também para evitar que crie ferrugem nessas partes aí. Agora eu vou trocar o rolamento lá e já eu trago ele para o lugar para você estar vendo aqui. Pessoal, olha os tambor como que tá, ó. Passei um sprayzinho nele, ficou top. Baguncinha legal aqui na mesa. Mas eu vou começar a montar aqui agora. Aqui dentro também deu um talento, tá? Bem limpinho. Agora é começar a montar os rolamentos aí, tá? Vou mostrar aqui pra vocês o rolamento que a gente usa, tá? Nesse carro, o único jeito dele aguentar aí, assim como eu falei, e durar bem, é os rolamentos FAG, tá? Aplica nesse carro aí, ó. Vou tentar pegar o código aqui, ó. Cadê o código? Kit reparador. Esse aqui, ó. 7136 445100 A4, tá? É esse aí. Por sinal, a Schaefer Sorocaba, bacana. É isso aí. Nesse kit aqui já vem, ó, bem completinho. Retentor novinho. Graxa, bisnaguinha de graxa, certinho. Rolamento externo. Rolamentinho interno.
e a cupilha para travar. Bacana? É isso aí. Instalar esse kit top aí, FAG, e levar esses cubos aí pro lugar. Pessoal, instalei aqui já, ó, as capas do rolamento, tá ali, a interna, né, as duas partes internas, e aqui a externa. Agora eu quero mostrar um detalhe para vocês, ó, o porquê que eu uso esses rolamentos, ó. Aqui o suportinho aqui, ó, onde vai os roletes desse rolamento, a gaiolinha é de ferro, tá? Ela é de ferro. A maioria dos rolamentos que a gente encontra no mercado hoje, eles são de plástico. Tentar apoiar aqui, ó, essa base aqui, ó, essa gaiolinha onde fixa esses roletes, a maioria é de plástico. Então, o de plástico com calor, ele vai esquentar, vai sobrepassar um pelo outro aí. E esse aqui, a possibilidade é bem pequena disso acontecer. A não ser quando já está muito ruim mesmo, aí pode ser que ocorra. Mas é muito difícil, tá? Mas tá aí, ó, a qualidade top de um rolamento FAG, tá bom? Esse é o motivo de eu usar essa peça aqui. Isso aqui me dá garantia, tá bom? É isso aí. Vou mostrar um pouquinho para vocês aqui, ó, rapidinho. O Puma. O que o Gustavo fez no Puma aqui? Vamos lá, deixa eu descer lá embaixo. Pessoal, aqui no Puminha, ó, o carrinho aqui cada dia fica mais top, ó. Dá uma olhada, ó. O Gustavo usou nossa vala hoje aí, ele teve ontem aqui. Começou, hoje ele voltou para finalizar. Passou essa manta térmica aí todinha no escapamento, ó. Top demais. Vai proteger o escapamento, diminuir um pouco o calor aí, né? Que sai mesmo, aquece bem, não tem jeito, é a exaustão do carro. Mas olha como ficou top, tudo bem isoladinho, com as abraçadeirinhas ali nos pontos certinho, onde finalizou a manta térmica, ó. Bem top. Há um tempo atrás ele comprou esse abafador esportivo aí, eu coloquei pra ele, ó, ponteirona muito top, ficou legal. Esse Puma aí, cada dia mais bonito, é a mini Ferrari, top demais, ó. Vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui, ó, quem não viu o vídeo aí desse carro, lançamos há um tempo atrás aí. Tá aí, ó. Tem até moeda ali que ele largou ali, ó. Aqui, pessoal, olha o motorzinho do Puma aí, ó. Motor de Fusca, né? Motor de Fusca. Aqui é Volkswagen, né? Tá aí, ó, top. Recentemente o Gustavo deu um talento aí nos carburadores. Meteu uns filtros esportivos ali. É dupla carburação, antes era um carburador só, agora é dois, ó. Top demais, hein? Sempre mexendo, sempre cuidando dessa nave aqui, ó. Bacana mesmo. Pessoal, servicinho bacana é outro nível, né? Olha os tambor como ficaram. Aqui já tá os rolamentos bem engraxadinho, os dois. Na parte interna aqui, ó, bem limpinho também. Engraxado com retentor. Aplicadinho na medida. Agora é só levar para o lugar. Aqui eu já mostrei para vocês, está higienizado, só aguardando, lubrificado já ali, tá? Só colocar no lugar e torquear agora. Pessoal, aqui tudo montadinho, serviço finalizado, coloquei a calotinha aqui também, torqueei, coloquei a calotinha aqui no centro, tá? E agora sem barulho aqui. Vamos lá pro outro lado? Aqui do lado esquerdo é o lado que apresentava mais barulho. A mesma coisa, bem bonito o sistema, pintadinho com a tinta alta temperatura aqui, top demais. Agora é só colocar a roda e finalizar tudo aí para entregar para o cliente. Pessoal, como é padrão sempre deixar uma dica para vocês aqui de como resolver determinado tipo de problema aí existente no carro. Quando vocês notarem aí, né, independente de qual seja o veículo, no caso aqui foi um GM, né, um Corsa Classic, mas isso independente, para qualquer veículo, você notar um barulho muito forte, aqueles ruídos vindo em direção às rodas, tanto dianteira quanto traseira, provavelmente você tenha algum rolamento de roda estourado aí, que está gerando esse barulho, tá? Então, fica a dica aí. Dá uma analisada, leva no seu mecânico, pede para erguer aí o carro, gira as rodas, traciona, faz o que
que esse tipo de identificação vai fazer com que você descubra qual que é a roda que está com o rolamento estourado. No caso aqui tinha uma com mais barulho, outra com um pouquinho menos, mas o cliente aprovou os dois, a gente já substituiu, já matou a charada. Bacana? Pessoal, a Corsinha tá lá no fundo, prontinho, tá? Servicinho campeão, no capricho. Daquele jeito, né? Padrão top escape. Agora é só entregar pro cliente aí, bacana? É isso aí. Gostou desse vídeo? Gostou desse trabalho? Curte, compartilha. Divulga aí nas suas redes sociais. Engasguei agora, hein? E vai ajudar bastante a gente aí, bacana? Com novos trabalhos para você estar acompanhando. E é isso aí. Pessoal, no vídeo passado aí, eu falei a respeito dos brindes, né? Que tá rolando aí no Instagram, tá? É esse kitzinho aqui, ó. Vou virar aqui. Esse kit aqui, ó. Bacana? Eu vou mostrar pra vocês aí, eu acabei não mostrando, eu vou mostrar aqui o que que tem nessa caixinha aí, ó. Eu até abri uma aqui, ó. Tem aqui um spray, né, um silicone spray, pra você passar no seu carro aí. Tem uma graxa, essa graxa aqui vai te ajudar a tirar aquele barulho que você tem nas portas do carro aí, ó. Bem bacana mesmo, inclusive eu já usei no meu. Aqui tem um óleo desengripante para colocar nos parafusos. Vai soltar um parafusinho aí no seu carro, tudo tá, às vezes enferruja mesmo, oxida com água. Tem esse desengripante também, ó, um óleo desengripante. E um outro aqui, ó, limpa para-brisa. Top. Coloquei no meu carro também, gostei. Antes eu colocava até detergente, agora eu coloquei isso aí, ó. Top demais, tá? Fica de olho aí no nosso Instagram. Curte o vídeo, compartilha com seu amigo, deixa um comentário, você pode levar esse kit top para casa aí, tá? Pode ser seu. Vai lá.